Fala pessoal, aqui é o Israel Rocha e no vídeo de hoje, esse vídeo é especial para vocês que tem o seu canal no YouTube, mas está naquele momento que você não sabe que tipo de vídeo criar, você está naquele ócio criativo, que naquele momento que você não tem nenhuma ideia sobre que tipo de conteúdo criar, sobre qual vídeo fazer, você está perdido, sem ideias de conteúdo para criar no seu canal. Então, a gente vai aqui para a tela do meu computador. E eu vou trazer os três ferramentas que vão te dar milhares de ideias de conteúdo para você não ficar sem conteúdo para fazer os vídeos do seu canal. Então fica até o final, porque no final eu vou mostrar para vocês aqui essa ferramenta, esse botãozinho aqui que você provavelmente não tem no seu canal do YouTube. Eu vou mostrar aqui você, como você instalar esse botãozinho aqui no seu canal do YouTube e ter muito mais sucesso com os conteúdos do seu canal. Então vamos lá. A primeira ferramenta que eu vou apresentar para vocês hoje é o Rapid Text Generator. Eu até deixei uma pesquisa aqui, mas eu vou fazer aqui para vocês. Você tem um canal de culinária, por exemplo, você pode pesquisar aqui qualquer coisa, mas por exemplo, como eu já tinha pesquisado, bolo de chocolate. E aqui ele vai me dar várias ideias aqui, ó. Bolo de chocolate fofinho, receita de bolo de chocolate fácil, como fazer bolo de chocolate molhadinho, bolo de chocolate fácil e rápido, chocolate. Então você vai pegar essas palavras aqui e você vai usar como temas. Você também pode usar essas palavras que você vai copiar e usar nas tags do seu vídeo. Vou dar outra receita aqui, outro tipo de comida, de culinária, comida caseira. Então a gente vai ter comida caseira perfeitinha, receita caseira. Então você pode pegar essas tags aqui, esses textos, receitas rápidas, feijoada completa. Então você pode pegar essas tags aqui e colocar, fazer vídeos de acordo com essas tags aqui, por exemplo, no meu canal, que eu falo sobre marketing digital, falo sobre YouTube. Então vamos pesquisar aqui, YouTube. 2000 anos depois. Ó, o YouTube já não deu muitas ideias nesse site, mas vamos ver aqui, marketing digital. Lembrando que esse site ele me dá tags, mas eu posso usar essas tags para como ideias de vídeos, entendeu? E eu posso pesquisar qualquer termo aqui, futebol, se eu tenho um canal de futebol, eu posso pesquisar futebol. Eu posso fazer todo tipo de pesquisa aqui nesse site. É mesmo, é? Para marketing digital apareceu marketing digital, curso de marketing digital em 2020, digital marketing, tutorial para iniciantes, o que é marketing digital, marketing online, como funciona o marketing digital, como começar no marketing digital. Então todas essas palavras são ideias de conteúdos que eu posso estar criando aqui para o meu canal, que eu posso estar fazendo o meu canal crescer e ter ideias de vídeos, ideias infinitas de vídeos. Se o seu canal é de futebol, você pode colocar o termo futebol aqui. Pesquisa, por exemplo, a mesma pesquisa que eu te mandei, o momento desse bolo já
para me dar. Bolo de chocolate, bolo de fofos, bolo de cenoura, bolo de milho, bolo de banana. E essas são as pesquisas que estão sendo mais feitas de relacionadas a esse determinado assunto. Então eu sei que aqui é um termo que eu vou fazer, e com certeza vai ter um grande procura no YouTube. Por exemplo, no meu canal, vou digitar marketing digital. Não precisa nem digitar marketing. Quando eu já digito marketing, já vai aparecer marketing digital para iniciantes, marketing digital no Instagram, marketing mais, marketing pessoal, marketplace, marketing multinível, marketplace Facebook, como ativar, marketing político. Então eu posso pegar esses conteúdos e fazer vídeos com esses conteúdos. Outra coisa que eu falo aqui no meu canal é youtuber. Ou posso botar youtubers que morreram, ou como ter um canal de sucesso. Como ter um canal de sucesso no YouTube, como ter um canal no YouTube e ganhar dinheiro, como ter um canal para você que tem canal de jogos. Você pode botar o nome do jogo que você tem no seu canal. Por exemplo, se você fala de Minecraft, você pode botar aqui Minecraft, olha isso bem, Minecraft Felipe Neto, Minecraft Filho, Minecraft Origins. Então, cada termo que você colocar aqui, ou se você tem um canal de como fazer alguma coisa, você pergunta, bota aqui como, aí vai ter, ó, como falar em público, como ter mais energia, então, como recuperar vídeos excluídos. Então, você pode tirar da pesquisa do YouTube, como você viu aqui na tela do meu computador, temas para você colocar no seu próprio canal e ter conteúdo para você fazer vídeos recorrentes para o seu canal, e isso vai ajudar muito o seu canal a crescer. Então, quando você usa o Rapid Tags e a pesquisa do YouTube, você vai ter certeza que esses são conteúdos que estão sendo realmente procurados. Então, vamos. Então, meus amigos, agora vamos para a dica final, que é como você pode ter esse botão que está aparecendo aqui na minha tela, o botão do TubeBuddy. Que como você vai fazer para ter os conteúdos, para descobrir conteúdos para o seu canal através dessa ferramenta. Eu vou deixar um link na descrição que basta você clicar e baixar a extensão. Lembrando que você tem que fazer isso pelo seu computador. Você vai baixar a extensão, você vai clicar no link e fazer o cadastro, é totalmente gratuito. E quando você. E ele vai servir para quê, Israel? Ele vai me dar, por exemplo, nesse canal aqui, nesse vídeo aqui do Google, ele vai me dizer aqui, ó, o total de views, quantos comentários, curtidas e descurtidas. Ó, ele me diz a pontuação de SEO que você fez, as tags, ó, e pode melhorar, se teve compartilhamento no Facebook, quantas visualizações, vai dar dados do canal, quantas visualizações tem no canal, quantos inscritos através desse vídeo, do vídeo total, quantos inscritos totais e o total de views do canal. Então, em qualquer canal, quando você coloca essa ferramenta no seu YouTube, com qualquer canal que você entrar na página, ele já vai te dar esses dados desse canal, o que você vai ver mais também. Então vamos lá, para você o conteúdo, você vai clicar aqui com normal, com o botão direito, ele te dá várias ferramentas na paga, ele tem uma versão paga também, mas aqui a gente está usando a versão gratuita. Você vai clicar aqui em Keyword Explorer e você vai procurar o tema, lembrando que ele vai te dar temas aqui relacionados ao seu canal. Então eu vou procurar aqui marketing digital e vou clicar aqui em explorar. Digital. Então ele está procurando aqui os termos. Ele já tinha me dado aqui, ó, marketing digital e redes sociais, marketing digital para iniciantes, marketing digital curso. Ele encontrou 13 resultados que vão ter bom desempenho aqui no meu canal. Como eu estou usando a versão free, a versão gratuita, ele só vai me dar 3
Ele vai me mostrar três dos resultados. E ele vai me dizer o quê? Ó, embora que para o meu canal eu usar só o termo marketing digital, ele vai ser ruim. Por quê? Embora a palavra-chave pesquisada seja pesquisada com muita frequência, ela é ruim de direcionar porque ela tem uma competição muito alta. Então, para você ranquear nessa palavra, para você ter muita visualização nessa palavra, tem uma dificuldade muito grande. Então, eu sempre sugiro que você procure termos que seja fácil de ranquear. Por exemplo, eu tenho um vídeo que tem muitas visualizações que é sobre o Enroll, que é um site que dá para você responder pesquisas e ganhar dinheiro online. Então, eu vou escrever aqui. O Enroll, ela tem alguma concorrência, mas também um volume de pesquisa suficiente para avaliar a pena. Então, ele está me dizendo aqui que eu fazer a pesquisa aqui, que nem eu fiz um vídeo no meu canal falando sobre o Enroll, ele vai ter, eu vou ter uma laranja aqui, vai ser bem melhor do que marketing digital. E eu vou conseguir segmentar ela razoavelmente. Ela tem um volume de pesquisa razoável, uma competição justa e uma boa chance de otimizar. Existem 969 mil vídeos e tem 6.600 pesquisas nesse conteúdo. Vamos ver outro tema para quem trabalha aqui com culinária. Vamos ver aqui. Feijoada. Ó, temos feijoada. Já aparece aqui. Feijoada brasileira, feijoada Recife, feijoada simples. Vamos explorar aqui só o termo feijoada. Ó, é 35 de 100, essa palavra-chave tem bastante, tem muita competição, é pesquisada com muita frequência e provavelmente vale a pena você, ó, já está dizendo aqui, ó, vale a pena você fazer um vídeo sobre esse conteúdo. Então você tem um canal de culinária, feijoada, um ótimo termo. Olha o volume de pesquisa, ela tem um volume de pesquisa extremamente alto, está no verdinho, excelente. A competição, ela é pobre, tem pouca gente competindo por essa palavra. Tem muitos vídeos, mas tem pouca gente que está segmentando com as tags e o vídeo está bem de SEO. E a chance de você otimizar, a força da otimização dos canais é baixa. Então você tem uma grande chance. Existem 547 mil vídeos relacionados com esse tópico feijoada. Se você segmentar, mudar aqui o termo para feijoada brasileira, vamos ver se o desempenho é melhor. Ó, ela é um pouquinho melhor do que a feijoada, só feijoada. O volume de pesquisa é menor. O anterior tinha 590 mil vídeos, o volume de pesquisa, né? Esse aqui só tem a metade, 250 mil, mas em compensação, a competição é boa, ponderada, e você tem uma chance muito grande de otimizar para o seu conteúdo aparecer muito na frente, entre os primeiros vídeos. Você também vai ter aqui, ó, os resultados, ó, você vai ver aqui quais são os vídeos, né? Os primeiros vídeos, então é muito bom para você ter ideia dos vídeos que estão ranqueando na frente. E aqui diz, ó, eu não, como meu canal de marketing digital, não tenho nenhum resultado nesse tópico. Vamos ver aqui, vamos mudar aqui para voltar para o Enroll. Essa ferramenta é uma ferramenta muito completa, para mim é a melhor ferramenta que tem para análise de canal e para você encontrar palavras, para você fazer conteúdos para o seu canal, para você encontrar temas para o seu canal. Vamos ver aqui, Quimeiro Online. Vamos ganhar dinheiro online, vamos tentar ver aqui.
Já apareceu algumas sugestões, ó. Como ganhar dinheiro online em 2020, como ganhar muito dinheiro no GTA V online. Então tem muitas pesquisas. Vamos ver como é a dificuldade de ranquear um conteúdo para esse assunto. Ó, 34 de 100. Ela tem um volume de pesquisa baixo. A competição é boa. E você tem como otimizar aqui muito bem. É excelente a otimização. Vamos ver se no meu canal tem algumas tags aqui, mas não está aparecendo. Vamos ver aqui no meu canal, clicando aqui no meu canal. Outra vantagem que eu vejo nessa ferramenta é que quando você tem essa ferramenta aqui instalada no seu canal do YouTube, quando você abre o seu canal, você vai ter essa barra extra aqui no seu canal, que ela vai me dar aqui a quantidade de views que eu tive, acho que nos últimos 30 dias, a quantidade de minutos, quantidade de vídeos, aqui é o total, desde a criação do meu canal, os últimos 30 dias, quantos vídeos eu fiz, quantas visualizações eu tive, e aqui ele vai me dando os status aqui dia após dia, nos últimos 30 dias. Ele vai mostrar também, não só no meu canal, mas em qualquer canal que você entrar, ele vai mostrar as palavras-chave, as keywords que tem nesse canal. E em cada vídeo também ele vai mostrar. Eu posso clicar aqui de novo na ferramenta e, em vez de entrar lá no gerenciador de anúncios aqui do YouTube, no gerenciador não, no YouTube Studio, em vez de entrar no YouTube Studio, eu posso entrar aqui direto no dashboard da ferramenta e ele já vai direto para o meu estúdio. Então, eu cliquei lá no dashboard, ele já trouxe direto para o estúdio, é uma tagline bem mais simples de você vir aqui para o seu estúdio. E você pode explorar muitas ferramentas, você pode organizar as playlists, pode fazer aqui o ao vivo, o analytics, o tempo real. É uma ferramenta bem completa, a versão gratuita, você pode também ver a versão paga. Mas eu sugiro que inicialmente você teste a versão gratuita e quando você ganhar dinheiro com o seu canal, você passa para a versão paga. Então, meus amigos, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que essas dicas possam ajudar vocês a conseguirem cada vez mais conteúdo para o canal de vocês. Eu peço agora que você se inscreva nesse canal se você não é inscrito ainda. Deixe o seu like, comenta aí se você gostou da dica. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Bravo! Wow!